amores! Tudo bom com vocês, gente linda? Eu espero muito que sim! Iniciando mais um vídeo aqui pro nosso canal, meus amores, sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no Lar da Elze. Amores, no vídeo de hoje eu tô recheada de conteúdos bem bacana que eu tenho certeza que vocês vão gostar, tá bom? Vou preparar aqui uma jantinha bem gostosa aqui pro meu amor, bem caprichadinha aqui pra ele, tá? Pra minha família, né, gente? A minha princesinha também. Vou ver se a minha mãezinha come também um pouquinho, tá bom? E eu convido vocês a vir estar passando aqui esse tempinho com a gente. Convido vocês a vir deixando aquele super like. Se não for inscrito no canal, se caiu aí de paraquedas pelo conteúdo do vídeo, já te convido a se inscrever aqui no nosso canal. Acione o sininho de notificações para não ficar de fora de nenhum vídeo. Segue lá no Instagram também, meus amores, porque no Instagram eu tô sempre por lá, postando stories, fotinhos. Eu tô sempre por lá, tá bom? O arroba tá passando aí na tela pra vocês e o link fica na descrição do vídeo. E bora lá pra esse vídeo. Moles, já vou começar mostrando pra vocês uma pincheja que tá jogada nesse sofá. Fala um oi aqui pro pessoal, meu amor. Fala assim, oi, gente, tudo bem com vocês? Uhul! Tá jogada nesse sofá, gente, assistindo os desenhos dela, né, minha filha? E, amores, olha só, a minha TV... ela tá, como vocês podem ver, tá vendo? Ó, tá até passando um vídeo meu aqui na TV. Ela deu defeito, gente. Há um tempo já que ela tá assim, com essa imagem azulada pra vocês. Mas aqui pra gente ainda tava assim, tava um pouquinho... Só um minutinho, meu amor. Você quer mostrar? Ai, gente, ela quer mostrar a manga que ela tá comendo. Mamãe, mostrar. Tá gostosa a manga? Tá gostosa? Há algum tempinho ela tá assim, com essa imagem azulada pra vocês. Mas pra gente, tava um pouquinho azulada, mas tava dando pra ver. Mas, gente, tá muito, muito, muito azulada agora. Não tá dando mais pra ver. Chamei um técnico até aqui, né, pra poder ver, o que tava acontecendo com a TV. Ficou bem caro o conserto, gente. Ficou bem caro mesmo o conserto. Aí, a minha máquina de lavar, gente, a minha melhor amiga, deixa eu falar com vocês aqui. A minha melhor amiga, companheira, gente, olha, eu não tô sem maquiagem nenhuma, tá? Não reparem as olheiras não, tô igual um pandinha aqui, não reparem as olheiras não, tá? Tô sem nada, gente, nada, mas enfim. A minha amiga, companheira, máquina de lavar, deu defeito também, gente. Eu tenho ela aproximadamente uns 13 anos, que eu tenho ela. Ela deu defeito, mandei consertar, depois ela deu novamente, mandei consertar. Eu falei assim, gente, agora eu desisto. Quem acompanha lá no Instagram essa semana viu que, gente, eu coloquei a roupa pra lavar. Quando eu fui ver, a água já tava vindo aqui na sala já. Ela encheu, ela foi enchendo, gente, esburrou tudo. Quando fui ver, a água já tava aqui na sala. Aí cheguei lá pra ver, ela já tinha liberado toda a água, já tinha liberado toda a água, enfim, deu problema de novo. Aí nós fomos comprar uma máquina de lavar nova. E o Mo aproveitou e já viu logo a TV. Falei assim, amor, vamos levar uma TV nova também, porque a nossa TV não tá boa. Aí a gente coloca ela no quarto, quando a gente puder, a gente manda consertar ela, tá bom? Agora vamos ficar com 3 TVs, gente. A outra pequenininha vamos colocar no quartinho da Manu. Aí essa daqui a gente vai colocar no nosso quarto e vamos instalar a TV nova. E tá aqui, gente, ó, a TV nova, ó. Tá aqui, a gente já trouxe, a máquina de lavar ainda vai chegar, tá? Aí a gente já trouxe a TV nova, ó. Tá aqui a nossa lindeza, dessa vez eu comprei Samsung, a minha é LG, tá? Ela é Samsung, ela é no 2022, ó. É Cristal UHD. Ela é 65 polegadas, a minha é 60 polegadas, ela é um pouquinho maior do que a minha, ela é 5 polegadas maior do que a minha. E segundo o rapaz lá, todas as instruções, tudo que ele mostrou pra nós lá, a gente gostou muito. Até a imagem dela é muito boa. Aí nós vamos fazer a instalação dela aqui e eu vou compartilhar aí com vocês, tá? Mas primeiro, gente, eu vou lá colocar a carne no fogo, pelo menos a carne, que eu vou fazer uma carninha de panela bem gostosa. Aí depois eu volto pra cá pra ajudar o Mo pra gente fazer aqui a troca das TVs, tá bom? E vamos que vamos, gente. Quando a máquina de lavar chegar também, aí eu venho mostrar pra vocês também aqui a nossa máquina de lavar. Lembrando, gente, que pra glória de Deus, a gente é tudo com fruto de muito trabalho, né? Mas graças também ao meu meu trabalho no mercado digital, gente, no marketing digital. Eu vou deixar aqui abaixo pra vocês, tá bom? Deixa eu falar aqui com vocês.
Eu vou deixar aqui abaixo para vocês o link do curso, gente. Quem tiver interesse em adquirir esse curso, você trabalha 100% com seu celular. Não tem como você não entender o curso, tá? Não tem como você não entender, porque é muito bem explicado, é por videoaulas. É um trabalho de marketing digital, onde você vai aprender a trabalhar com mais de 300 lojas, grandes lojas, tipo Magalu, Casas Bahia, Shopee, Shein. São várias lojas que você pode se afiliar para você ganhar muito dinheiro. Eles te ensinam as plataformas corretas na qual vocês vão fazer os seus anúncios para vocês terem retorno. Gente, é muito confiável. Jamais eu ia vir aqui colocar o meu rosto, tá? Para falar para vocês algo que não fosse verdadeiro, né, que não fosse de real, de fato, que eu estou vivendo, tá bom, gente? E graças ao meu trabalho no marketing digital, a gente pôde comprar aí essa TV. Lógico, meu esposo também, gente, ele também deu uma bela ajuda, né? Porque eu não ia comprar tudo isso sozinha, né? Mas assim, não comprei sozinha porque eu tenho meu marido, né? Mas pra glória de Deus, a gente teve o dinheiro pra comprar quando a gente precisou. Se fosse antes, gente, a gente teria que ficar com a TV do jeito que tava, mas pra glória de Deus, a gente conseguiu aí comprar as duas coisas que estávamos precisando aqui em casa, que deu defeito, que estavam precisando aqui em casa, tá bom? Vou deixar o nome do treinamento, é Método Mulher Milionária, tá? Vou deixar aqui embaixo, no box de informações, na descrição do vídeo, o link para quem quiser adquirir. O treinamento custa R$ 299,90. Dá para parcelar até em 12 vezes no cartão, gente. Então, assim, é maravilhoso. É muito bom. Dá para pagar no Pix também. É um treinamento, assim, gente, maravilhoso. Que vai, assim... Vamos entrar um 2023 totalmente diferente do que foi um 2022 na nossa área financeira, tá, meus amores? Então é isso, gente. Bora lá, deixa eu colocar aquela carninha no fogo. Amores, minha panela já tá na função refogar aqui, tá? Eu vou fazer aqui na minha panela de pressão elétrica, eu vou colocar um pouquinho de óleo, bem pouquinho. Vou fazer a 100, tá? A 100 bovino. Vou colocar aqui um pouquinho desse temperinho aqui que eu fiz, ó, que é cebola, alho e sal. Só cebola, alho e sal, tá? Tá na função refogar aqui minha panela, tá ótimo. Dá uma refogadinha aqui. E, amores, deixa eu dar mais um recadinho aqui pra vocês. Pra vocês aí que tem interesse, que sempre estão me perguntando qual editor que eu uso pra poder editar os meus vídeos. Como que faz pra poder ter um crescimento aqui no YouTube, né, e tudo mais. Como eu falei pra vocês no vídeo, eu acredito que seja no vídeo anterior ou o outro, né? A Mayara Cândido, gente, aquela maravilhosa, ela tá com um projeto aí maravilhoso. Ajudar, né, gente? Ela criou um treinamento maravilhoso para iniciantes no YouTube. Pra vocês aí que querem abrir um canal no YouTube do zero. Agora eu vou colocar aqui, amores, aleatória, né? Vou colocar aqui pimentão verde, cebola picadinha e tomate picadinho, tá? Pra quem quer ir abrir um canal do zero aí no YouTube, ou pra quem já tem um canal, mas não tá conseguindo um crescimento aí no canal. Ela criou, gente, um treinamento maravilhoso. Ela fez com muito carinho pra vocês, ensinando absolutamente tudo, gente, pra vocês abrirem um canal de sucesso do zero através do celular, usando apenas o celular, tá? Lá ela ensina como editar o vídeo passo a passo, editores pagos, editores gratuitos, como fazer as capas do vídeo, as fontes, que são as letras, né, que vão chamar a atenção do público, títulos que vão chamar a atenção do público para assistir os seus vídeos, posição de câmera, tudo, gente. Ela vai entregar tudo, todo esse conteúdo aí que ela e várias lindonas demoramos muito para aprender, né, gente? Porque a gente foi aprendendo aí com o decorrer do tempo, né? Quem abre canal e não tem, assim, uma indicação certa, acaba passando por isso mesmo, não tem jeito, né?
Então, assim, a gente foi errando e acertando e ela passou toda a experiência pra vocês, gente, nesse treinamento que é maravilhoso, tá? Então, eu falo pra vocês, amores, e tá num preço excelente, no preço maravilhoso, o preço original dele é R$ 349,90, porque afinal, gente, dá muito trabalho, tá? Ela teve muito trabalho para poder arquitetar tudo isso, para entregar tudo isso para vocês terem um canal de sucesso. E está na promoção ainda, gente. Ela prorrogou a promoção. Está por R$ 199,90, gente. Tá um preço, assim, maravilhoso. Dá para você parcelar até 12 vezes no cartão. Ou para quem quer pagar no Pix, dá para pagar no Pix. Dá para pagar no boleto também, tá? Mas o boleto eu não sugiro muito, gente, vocês pagarem no boleto. Por quê? O boleto, vocês vão ter que esperar 3 dias. Vocês vão ter que gerar o boleto, efetuar o pagamento, esperar 3 dias úteis, né, para vocês conseguirem ter acesso ao treinamento. E o treinamento conta com a equipe de suporte, que é a própria Mayara Cândido que dá o suporte para vocês, tá? Eu também tô lá na equipe de suporte dela, ajudando vocês também, tirando as dúvidas, tudo que é necessário vocês saberem, vocês vão saber pelo suporte. Todas as dúvidas, o que vocês quiserem saber, tudo, vocês vão ter todo um suporte através do grupo VIP lá no Telegram. Tá bom, meus amores? Eu vou deixar o link aqui também no box de informação, tá? Para quem quiser adquirir esse curso, até dia 30 de dezembro. Ainda vai estar R$ 199,90. E a partir do dia 1º de janeiro, gente, acabou a promoção, tá? Só vai estar disponível a esse valor até o dia 31 de dezembro. Então, aproveitem, meus amores. Não deixem essa oportunidade passar para vocês abrirem um canal corretamente, com as fontes certas, com a capa correta, com os títulos corretos, com o editor correto, com a iluminação correta, edição passo a passo que ela vai passar para vocês dentro do treinamento. Gente, é simplesmente incrível. Vocês já conhecem a Mayara Cândido, né? É assim, é até suspeita a gente ficar falando aqui sobre ela, né, amores? Então é isso, gente. Tô refogando aqui minha carninha. O link vai estar aí para vocês, curso de iniciantes para o YouTube Mayara Cândido. Vai estar no box de informação, na descrição do vídeo, tá bom? Quem tem interesse de adquirir por esse valor ainda de R$ 199,90, a oportunidade é agora. É só até dia 30 de dezembro. Dia 1º de janeiro, quem quiser vai ter que comprar por R$ 349,90, tá bom? Amores, agora eu vou dar uma refogada aqui nessa carne. Dar mais uma refogadinha aqui nessa carne. Quando ela estiver bem, assim, esbranquiçadinha aqui, eu volto pra poder mostrar aqui pra vocês, tá bom? Amores, ela já deu uma bela cozinhada aqui, tá vendo? Olha, já até derreteu bem aqui os temperinhos aqui que eu coloquei. Já cozinhou bem aqui, ó. Agora eu vou colocar aqui um pouquinho de lemon pepper. Temperinho é uma delícia, gente. Colocaria chimichurri, mas o meu chimichurri acabou. Final de mês, né, gente? Sabe como é que é, né? Mês que vem eu preciso fazer compras. Compras do mês, que eu sei que é o vídeo que vocês amam, gente. Direto parece uma. Elze, quando que vai sair o vídeo de compras do mês? Quando vai sair o vídeo de compras do mês? Calma aí, gente, que vai sair. Vou colocar aqui, amores, agora um pouco de água, tá? Já fervente. Vou colocar um pouquinho a mais, por causa que depois eu vou colocar batata, né? Mas eu não coloco até ferver muito, não. Até tampar muito, não. Porque essa panela aqui, ela não absorve muita água, né? Aliás, não reduz muita água. Mas pra nossa carne ficar bem saborosa, bem macia, eu coloco esse tanto assim de água, ó. E depois eu vou colocar ainda a batata. Vai ficar ótimo. Aí agora vamos tampar aqui a nossa panela. Vou tampar ela aqui. Vou colocar ela aqui na função pressão. Aí vou colocar ela aqui, amores, ó. Vou apertar aqui menu. Apertar aqui, né, pra poder...
Eu vou apertar o menu, vou colocar aqui na função carne, ó. Porque aqui tem a função de carne, ó. Que é a função cozimento leve, arroz, polenta, carne seca. Vou colocar na função de... Na verdade, a função 1 era carne, mas 9 é feijão. É 40 minutos? Não tem problema não, vou deixar. Amores, esse estragadinho aqui, ó, foi a dona Manuela que fez, viu? A minha panela é nova, novinha minha panela. Ai, gente, eu fiquei triste, viu? Quando eu fui ver, a bonitinha tava bem aqui. Mamãe, que é isso? Tuque, enfiando a unhazinha. Aí pegou e tirou um pedacinho aqui do plásticozinho aqui da minha panela. Ai, mas eu fiquei triste, viu? Eu briguei com ela. Mas enfim, fazer o que, né? Essa panela é maravilhosa, gente. Agora eu vou deixar ela um tempinho aqui, tá? Vou deixar esses 40 minutos. Daqui a pouco eu volto pra poder colocar ali a nossa batata. Aqui tem uma loucinha aqui pra lavar, né? Porque sempre junta. Aí eu já cortei a batata, deixei ali. Isso aqui é as tampinhas, né? Que tem que lavar também. Aqui é o tempero. Eu vou até colocar a tampinha aqui, ó. Vou colocar a tampinha aqui, pronto. Aí eu cortei aqui já também uma couvezinha, que eu vou fazer uma couvezinha no bacon, gente. Fica uma delícia, amor, ama. Vou colocar aqui meu temperinho aqui pra cá, né? Que daqui a pouco eu vou colocar aqui no porta-tempero. Ali tá sem airfry, gente, porque eu dei airfry pra minha mãe, tá? A minha airfry ficava aqui, eu dei pra minha mãezinha. E a minha outra eu ainda não fiz a cura, não fiz o processo de cura dela ainda, então ela tá guardadinha ali ainda na caixa. Aqui tem um arroz integral que eu coloquei bem cedinho de molho, porque esse arroz demora pra poder cozinhar, gente. Quando a gente coloca de molho é rapidinho. Aí eu coloquei hoje bem cedinho de molho, olha como é que ele abriu já todinho, tá vendo? Aí eu vou fazer um arrozinho integral pra mim, vou fazer um arrozinho normal pro molho pra Manuzinha, né? E vou cortar aqui esse baconzinho aqui e vou dar sequência aqui a minha jantinha aqui. Breathing air that clears my mind. I'm all for a good start. I hear those jingle bells, people singing about love. It feels like I'm a kid, like I'm forever young. And that's why I wanna sing about the Christmas on its way. A reason to hang around and celebrate this day. Amores, vou começar a fazer o meu arroz aqui, tá? O meu arroz integral. Eu uso azeite. Esse azeite aqui, ó, do galo, ele é especial mesmo pra poder ir no fogo, tá? Esse azeite aqui, ó. Ele é especial pra ir no fogo. Deixa eu desligar minha chaleirinha que ela começou a apitar. Vou colocar um pouquinho desse temperinho aqui, ó, pra fazer meu arroz integral. De alho, sal e cebola. Vou colocar um pouquinho daquele bacon no feijão também, gente. Faz tempo que eu não coloco um baconzinho no feijão. Vou colocar hoje também. O restante eu vou colocar na couve. Aí vocês vão me acompanhando aí. Vocês gostam de me ver no pé do fogão, né, minhas lindezas? Eu sei que vocês amam. Sempre vocês comentam, Euzi, vídeo que vocês mais amam, de me ver cozinhando e me ver fazendo compras no mês, gente. Eu falei assim, meu Deus do céu, o negócio é ficar gordinha mesmo. As lindonas amam me ver cozinhando. E é difícil, né, gente? A gente cozinhar assim e não conseguir não comer, né? Mas o negócio não é não comer, o negócio é saber comer. Tem que comer pouco. Pode comer, mas tem que comer pouco. É o que eu estou fazendo. Depois eu vou montar meu pratinho, vou mostrar pra vocês como que eu tô comendo, tá? Tô comendo de tudo, gente. Não tô numa dieta restrita mais. No início eu tava numa dieta assim, bem restrita. Agora eu não estou mais. Porém, eu reduzi tudo que eu comia antes, tá? Até porque eu nem consigo mais. Depois dessa dieta aí que eu passei, eu não consigo comer muito mais. Meu estômago não aceita muita comida.
Vai deixar aqui dar uma fritadinha aqui nesse alho, nessa cebola. Ah, meus amores, e quem adquirir aí o curso, os dois, tá? Tanto o do iniciante de YouTube, para YouTube, da Mayara Cândido, ou o método Mulher Milionária, quem adquirir aí o curso, tá? Me chama aí nos comentários e fala: Euzi, eu comprei o curso, que eu vou passar para vocês o meu número do meu WhatsApp. Mas quem comprar, tá, gente? Eu tenho acesso, tá? Quem compra, eu consigo ver quem comprou. Então, me chamem aí que eu vou passar o número do meu WhatsApp para vocês, tá? Mas só para quem adquiriu o treinamento, tá? Tanto um quanto o outro. Quem adquiriu aí o treinamento do método Mulher Milionária e quem adquiriu aí o treinamento do Iniciantes para o YouTube da Mayara Cândido, tá bom? Aí vocês me chamam, me falam aí nos comentários que eu vou passar pra vocês o número do meu WhatsApp pra poder dar o meu suporte também pra vocês, tá? Aí vocês vão ter o suporte dos grupos, né? Do Telegram e do WhatsApp e o meu suporte também, tá bom? Tá ok? Agora vamos continuar aqui. I bet you think that I should calm down and that I'm overthinking everything about you and that we're good the way we are. But I don't know that much about you, what things you like and what you don't. It's not that long since I met you for the first time. You know we should work it out. You know we should work it out. Before I'm too invested, I should probably ask you all my questions, get to know you better. Like, can you be trusted? Will you take me for granted? And will you let me down? I know I'm feeling something for you. The way you look, the way you laugh, and how you move. It kinda makes me go crazy. But we should take it slow, work things out so you don't let me go. When I come real close, I don't wanna get hurt, 'cause I'm not ready to give you my heart yet. Before I'm too invested, I should probably ask you all my questions, get to know you better. Like, can you be trusted? Will you take me for granted? And will you let me down? Before I'm too invested, you should take it easy. Maybe we could test this and work out our feelings. Baby, will I love you? Tell me, do you want me? And will you let me down? Yeah. La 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 Before I'm too invested, I should probably ask you all my questions, get to know you better. Like, can you be trusted?
já deu tempo aqui, tá? Vou abrir aqui a nossa panela pra ver como tá aqui a nossa carne. E olha que lindeza, gente. Vamos ver aqui como tá. Falei pra vocês que ele não reduz tanto o caldo, tá vendo? Mas a carne tá bem macia, ó. A carne já ficou bem macia. Tanto que se eu colocar, assim, por muito tempo, ela vai acabar despedaçando, tá vendo, amores? Olha, tá bem macia, ó. Aí aqui agora, eu vou colocar aqui um alho poró que eu tenho aqui, ó. Tá congeladinho, ó. Vou colocar aqui esse alho poró. Colocar ele todo. Tá agarradinho aqui porque tá meio congelado, né? Tá até com um floquinho de gelo, mas não tem problema não. Vou colocar aqui também um pouquinho de cheirinho verde que tá congelado, que eu já soltei aqui um pouquinho. Depois, pra finalizar, eu coloco mais um pouquinho. E vou colocar aqui também as nossas batatas, ó. Vou colocar aqui devagarzinho. Gente, minha mão tá limpíssima. Acabei de lavar aqui minhas mãos. Na verdade, acabei de lavar a louça, né? Tava lavando louça aqui, ó. Lavei a loucinha já pra deixar tudo limpinho. Assim vai. Pronto. Já provei o sal, tá excelente de sal. Tá ótimo de sal. Agora eu vou colocar aqui por mais 10 minutinhos. 10 minutinhos. Tá vendo, ó? Se eu tivesse colocado um pouquinho menos de caldo, de água, teria ficado até um pouquinho melhor, né? Mas não tem problema não, que o Mo ama uma carninha de panela assim, bem assim, com caldinho, sabe? Que aí ele coloca farinha. Nossa, ele ama, gente. Nosso temperinho tá uma delícia dessa carne, tá? Tá muito gostoso. Aí aqui agora, ó. Vou tampar aqui novamente minha panela. Tampar minha panela novamente. Vou virar aqui de novo pra pressão, né? E já vou ajustar aqui. Aí eu vou ajustar aqui e já vou fazer também a cura da minha panela, gente. Da minha airfryer. Vou aproveitar que eu já tô aqui na cozinha mesmo. Enquanto tá esse tempinho aqui, esses 10 minutinhos, eu vou fazer a cura aqui da minha airfryer e vou mostrar pra vocês. Amores, agora eu vou abrir aqui junto com vocês a minha airfryer, que eu vou fazer a cura dela aqui. Não tinha abrido ela ainda, gente. Tá fechadinha. Do jeito que veio. Veio com esse isopor aqui. Ela é de 4 litros, tá? Da Mundial. Vou tirar ela daqui da caixa. Nossa, grandona. Deixa eu virar assim, que eu acho que vai ficar mais fácil pra mim pegar. Pera aí. Olha que lindeza, gente! Aqui dentro tem o manual, ó. Tem mais uma parte de isopor. Manual de instrução. E um livrinho aqui de receitas, ó. Agora vamos abrir aqui a nossa maravilhosa. Olha que linda, gente! Ai, que lindeza, gente, olha. Aço inox, ó, Mundial. Dá licença, filha, rapidinho. Vamos pra mamãe tirar uma foto pra capa. Gente, é pra capa, tá? Pronto. Olha pra vocês verem, gente. Vou pegar o celular aqui pra poder mostrar mais de pertinho. Gente, olha quem tá por aqui também, meu super Mose. Ei, gente, tudo bom com vocês? Tá com a cara... Tá com a carinha de animado pra mexer naquela TV hoje, hein, amor? Ah, é verdade. Tá com a carinha de animado? Aqui, gente, veio ver airfryer também, né, amor? Veio dizer, eu vou lá ver airfryer. Olha que linda. Tem esse negocinho aqui, ó. Tá azulzinho, ó. Tem que tirar, amor. Porque aqui é de inox, ó. Não é proteção isso aí, não? Sim, mas aí tem que tirar, porque senão esquenta não. muito e acaba agarrando depois. Tem que tirar. Tem que tirar isso aqui, gente, ó. Tem que tirar também, ó. Isso, esse aço inox aí. Aí eu vou fazer a cura dela aqui, vou mostrar pra vocês. Olha que brilho, gente. Olha que lindeza, gente. Aí, ó, o cesto dela, ó, grandão. Tira aqui, meu amor, pra mim. Grava aqui, meu amor, pra mim, fazendo um favor. Olha o dedo, olha o dedo. Eita, Lele. Olha o tamanho do cesto, gente. Não é muito maior do que aquela que a gente tinha, não, né, amor? É maior, mas é muito pouco. Não é muito maior do que a que a gente tinha, não, amores.
Aí, o que eu vou fazer aqui? Aqui eu vou passar um paninho nela, que eu já reservei aqui um paninho bem limpinho, ó. Pra poder estar fazendo a cura, ó. Só mesmo um paninho pra poder tirar a poeirinha, né, que vem da loja. Aqui, ó. Aperta aqui pra poder abrir, né? Aqui, moça, daqui vem mais protegida, ó. Diferente daquela outra, tá vendo? Isso aí. Essa daqui é melhor, ó. Essa aqui veio veio o plástico, esse aí veio o ferro. A outra, gente, é da mesma marca mundial, ela veio um plástico aqui. Isso aqui já veio um ferro, ó, tá vendo? Já é mais seguro, ó. Eles já renovaram isso daí. Eu acho que é porque tava dando problema mesmo nesse cesto. Já fizeram mais bem protegido agora dessa vez. As mais novas. Estão fazendo mais protegido. Aí vou fazer isso aqui. Vou retirar também aqui, ó. Porque como vai esquentar agora, eu vou retirar essa... Como é que é o nome disso aqui mesmo, ó? Esse adesivo. Esse adesivo etiqueta aqui, ó. Porque vai esquentar ela agora, né? Porque vai que agarra aí. Aí, gente, é muito simples pra fazer aqui o processo de cura, tá? Eu vou jogar aqui um pouquinho de óleo. Ó, um pouquinho de óleo aqui. Vou pegar aqui o pincelzinho, ó. Eu faço até nessa parte aqui, tá, gente? A minha outra... Tinha 3 anos que eu tinha ela, né, amor? O único problema que deu foi no cabo mesmo. Mas essa parte aqui, ó, que eu fiz a cura dela, ficou perfeita, gente. Né, amor? Que ela não tinha ela não tem um descascado dela pra minha mãe perfeitinha. Depois a gente vai atrás de ver se a gente consegue encontrar o cabo certinho pra minha mãe. Aí é só fazer isso nela toda, amores, ó. Nessa parte aqui de dentro. Agora vamos pra essa parte aqui, ó. Até nessa parte aqui de fora aqui eu gosto de fazer isso, ó. Pegando daqui que eu coloquei bastante óleo. Bem espalhadinho aqui. No fundo precisa não? Ah, eu espalhei no fundo aqui, amor. É isso aí, ó. Espalhei já. Ah, tá. Ok. Que agora vamos colocar aqui, gente. Vou colocar aqui o cesto. Aí tá aqui, peraí, 200 graus. Tá desligada ainda. Vou deixar 200 graus por 7 minutos. Por 10 minutos, amores. Aí eu vou deixar ela 200 graus aí por 10 minutinhos. E depois eu vou deixar ela esfriar sozinha. Depois só lavar e pronto. Tá, vai estar prontinha aí a nossa airfryer pra gente utilizar. Pra gente estar utilizando aí. É assim que eu faço aí a cura da nossa airfryer, tá bom? É só fazer esse processo, gente, ó, que fica ok. Amores, mais uma observação. Vou ficar bem quietinha, ó. Ela é muito silenciosa, gente. A outra fazia um pouquinho mais de barulho. Mas essa daqui é super silenciosa. Nossa, amei demais, viu? Ó, tá em 200 graus e em 10 minutos, gente. Eu coloquei, ó. Muito silenciosa. E outro ponto muito importante. Eles reforçaram o cabo pra não dar problema no cabo como deu na minha. Nossa, amei. É totalmente diferente o cabo, gente, do meu, tá? Da minha outra, né, amor? Verdade. E também, amores, vocês não ligam não, isso aqui é os plásticos. Toma, meu amor, os plásticos da airfryer. E olha pra vocês verem, a minha panela também está ligada, tá? Ó. Minha panela de pressão está ligada. Eu coloquei mais 15 minutinhos. Tá em 14 já, né? Já foi 1 minutinho, ó. E a panela de pressão, gente. Cadê o chiado da panela de pressão, meus amores? Cadê? E cadê o chiado forte da minha airfryer, gente? Ai, gente, tô apaixonada primeiro pelos meus eletrodomésticos, gente. Vou deixar o link de compra dos dois aqui abaixo na descrição pra vocês, tá? Quem quiser adquirir aí por um precinho bacana e chegar rapidinho em casa, gente, ó. Vou deixar na descrição aqui do vídeo, tá? Tanto o link de compra da airfryer quanto o da panela de pressão elétrica aí pra vocês, tá bom? Agora eu vou finalizar aqui Essa aqui vai finalizar sozinho, né? Que eu vou deixar esfriar sozinho. Não vou mostrar mais nada aqui pra vocês. Só vou finalizar a comida aqui mesmo. A gente vai... Meus amores, e nossa comidinha ficou uma delícia, gente. Nossa, ficou pronto aqui, mas tá muito gostoso. Ficou assim a nossa carninha de panela, ó.
Bem suculenta, gente. Ai, que delícia! Com batata, coloquei um cheirinho verde aí por cima pra finalizar. Um arrozinho bem fresquinho aqui pro meu amor. Que hoje eu fiz o arrozinho, gente, vocês repararam que eu fiz ele temperadinho com alho e cebola, né? Aí o meu arrozinho aqui integral, que eu amo, gente. Eu já me acostumei, eu gosto muito de comer o arrozinho integral. Feijãozinho aqui fresquinho, bem temperadinho. Aqui nós temos um... Gente, eu acabei fazendo um pirãozinho, porque sobrou bastante caldinho da carne. Ainda bem que eu não fiz a polenta. Eu falei assim, eu vou fazer um pirãozinho com esse caldinho que fica uma delícia, gente. Não acrescentei nada, porque o sabor já tava delicioso. Só joguei pra panelinha, coloquei no fogo, né? Peguei o fouetzinho, fui jogando a farinha até deixar no ponto. O ponto dele ficou bem bom. Quer ver? Deixa eu mostrar pra vocês aqui como é que ficou o ponto dele, olha. Não ficou nem mole nem duro, tá vendo? O ponto dele ficou esse aqui, ó. Ai, gente, que delícia. Ficou uma delícia. Já provei, ficou muito bom. Ai, nossa couvezinha aqui, né? E agora eu vou montar aqui o meu pratinho. Meu amor vai almoçar. Vai almoçar não, eu vou jantar, gente. Porque tá noite, é janta. Vou preparar aqui o pratinho pra minha princesa também. E vamos jantar agora. Amores, e assim ficou o meu prato. Eu peguei aqui uma conchinha de feijão, 2 colheres de arroz integral, 2 pedacinhos bem pequenininhos de carne, uma colherzinha pequenininha de pirão e bastante couvezinha, gente. Eu nem peguei o bacon da couve não, porque já peguei um pouquinho de bacon do feijão, já tá ótimo. E esse vai ser o meu jantarzinho de hoje. Amores! E eu vou finalizando o vídeo de hoje por aqui com vocês. Nós decidimos, amores, não instalar a TV nova hoje, tá? Porque ficou um pouquinho tarde. Meu mozão tá cansado, gente. Então, vamos deixar para amanhã, né, gente? Uma coisa de cada vez, né? Mas aí eu compartilhei com vocês, né? A TV nova que a gente comprou, que eu comprei, graças a Deus. Hoje ainda vamos ficar com a TV azulada. Não tem problema, mas passar mais uma noite, né, gente? Não tem problema. É até melhor que tá previsto para a chegada da máquina amanhã. Aí amanhã eu continuo esse vídeo pra vocês. Aí eu gravo pra vocês a instalação da TV, porque amanhã a gente vai instalar, se Deus quiser, essa TV aí, né, amores? Aí eu gravo pra vocês a instalação da TV, mostro pra vocês a máquina de lavar nova, gente, porque eu tive que lavar tanta roupa na mão, gente, que meus dedinhos chegam a tá doendo, tá? Que eu já tinha colocado roupa pra lavar, então aquelas roupas lá não podia deixar assim, né, gente? Eu tive que lavar tudo na mão. Mas glória a Deus, né, gente? Pelo menos temos mãos pra lavar as roupas, né? Então é isso, meus amores. No próximo vídeo eu vou compartilhar aí com vocês, tá? A máquina, a instalação, enfim, já falei isso, né? Fico me repetindo o tempo todo. Amores, muito obrigada pelo carinho, pela companhia de sempre, por estar sempre aqui com a gente, curtindo, deixando seu like. Muito obrigada por tudo, gente. Muito obrigada mesmo, viu? E a comida, gente, estava simplesmente deliciosa. Muito, muito, muito gostosa, tá? Reproduzam aí. Minha princesa comeu tudo, né, minha filha? Ó, saiu correndo, gente, saiu correndo. Mas então é isso, amores. Um beijo no coração de cada um de vocês. Que a paz do nosso Senhor Jesus Cristo venha entrar na sua casa, no seu lar, na sua família. Que Ele nunca permita que falte o pão, o alimento de cada dia, no lar de cada um de vocês, meus amores. Um super beijo. E até o próximo vídeo, hein? Tchau, tchau!